Vamos fazer um novo quadro hoje, testando Desafio Calistênico. Hoje, na chuva mesmo, hein? Vou deixar bem claro. Esse microfone aqui. Vai estragar o microfone. Tomara que vocês estejam ouvindo. Vocês pararam de ouvir que deu pau no mic. Aquele não é a prova d'água. Então, o desafio hoje, eu contra o Luiz, da seguinte maneira. 5 flexões na parada de mão, 10 saltos ali na parede, depois 10 burpees, e pra fechar, 8 Superman. 8 Superman, sai correndo pra câmera, quem chegar primeiro vence o desafio aí na chuva mesmo, sem desculpa. É isso aí. Tomara que esteja bom a qualidade do vídeo aí pra vocês, a gente tá com uma capa na câmera. E vamos lá. Vambora então. Desafio calistênico. Foi por pouco. O foco deve estar zoado. Daqui a pouco a gente dá o depoimento. Oi, galera. Vocês estão vendo o vídeo? Porra! Mas é fácil. Tenta! Tenta fazer! Cara, eu errei, ó. Não, o que você tem a dizer sobre isso? Eu vou pra isso, então. Tentei. Bom, galera, Luiz ganhou então o desafio por pouco. Cheguei ali na hora do Superman, tava muito fatigado. Pô, aqui. Hora, bicho, a hora do Superman, você não tá entendendo. Não tem força pra levantar o braço, quem dera fazer Superman. E aí, eu tava fazendo uma execução com uma técnica não tão boa. Acabei dando tempo, descansei um pouco pra aí finalizar direitinho. Vocês podem ver no vídeo, na hora do salto na parede, me buscou. Você errou? Não, você me buscou. Ah, então. Fez mais rápido. Então você vê que, às vezes, a gente tem mais dificuldade. Em algum movimento. Em algum movimento. Então, o colega consegue passar esse desafio. Vocês podem fazer aí, vocês que são mais avançados. Ou você que é iniciante pode fazer. A gente passa outra rotina pra vocês depois. Metade. Caiu ali a posição? Caiu. Com metade da metade das repetições também. Ou faz a flexão na parada de mão apoiado na parede. Tem várias, diversas variações aí pra vocês estarem realizando. Treino desafio é outra vibe, galera, bem legal. Dá um incentivo você querer superar, querer vencer. Sem dúvida. Vamos praticar mais então. Começar esse novo quadro Desafio Calistênico, chamando aí os atletas, as atletas do Brasil inteiro para participar desse quadro. Portanto, comentem, deixem sua opinião do que dá para melhorar, o que não dá. E até o próximo Desafio Calistênico aqui com a gente do Calistenia Brasil. Muito obrigado. Calistenia Brasil.